O whey protein serve para quem quer emagrecer? Fala, galera, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Eu sou o Matheus Nascimento, personal trainer e nutricionista especialista em emagrecimento. E nesse vídeo eu vou falar sobre o whey protein. Será que ele vale a pena para quem quer emagrecer? E olha que interessante, o primeiro ponto é você entender o que é o whey protein. O whey protein nada mais é do que a proteína do soro do leite concentrada em pó. Então ele é uma proteína em pó. Dentro disso ele vai servir para pessoas que têm dificuldade de ingestão de proteína, ou seja, se você é uma pessoa que não consegue bater as suas metas de proteína através da alimentação, o whey protein vai ser extremamente válido, independente do seu objetivo. Mas entrando agora no contexto do emagrecimento, ele também vai ser válido, mas não é obrigatório, ele apenas auxilia o processo, pensando em algumas praticidades do dia a dia. Ou seja, o whey protein, ele vai servir como algo que vai ser gostoso, extremamente nutritivo e prático para você conseguir comer em alguns horários que geralmente você não consegue manter uma boa alimentação. Então vou dar um exemplo prático. Vamos supor que geralmente à tarde no trabalho você tende a ficar com fome depois do almoço e come alguma besteira, uma bolachinha, algum salgadinho e etc. Isso, obviamente, no longo prazo não é algo interessante para sua saúde nem para o seu emagrecimento. Então o whey protein ele seria extremamente benéfico entrando no lugar dessa besteira, porque ele vai ser doce, ele vai ser prático, ele vai ser extremamente nutritivo. Então, para você entender e resumir esse vídeo, é fundamental você visualizar o whey protein como algo que ele suplementa, ele complementa a sua alimentação e ele serve principalmente para você consumir em horários que talvez você não teria uma boa alimentação se não fosse o whey protein. Dessa forma você vai conseguir comer menos calorias, você vai conseguir comer mais proteína, te dando mais saciedade, auxiliando a sua recuperação muscular e obviamente fazendo com que você tenha mais resultado. Ou seja, o whey protein serve para você que quer emagrecer? Sim, ele vai ser extremamente benéfico na sua situação, desde que você alinhe ele com uma boa alimentação e também com um bom treinamento e descanso, ok? Então é fundamental você entender que ele não é nada mágico, que ele não é obrigatório, mas que ele auxilia o processo, beleza? Então é isso, comenta aqui embaixo qual suplemento geralmente você utiliza quando você está no processo de emagrecimento, que eu vou te ajudar, vou tirar todas as suas dúvidas e vamos para cima. Até mais!